Como vocês já sabem, Guaxupé foi selecionada para participar do projeto Cidades Mais Recicleiros. Por isso, nós vamos conversar com a Rafaela, porque nesta quinta-feira vai acontecer a primeira reunião com a população para explicar um pouco mais sobre este projeto e sobre a coleta seletiva tão esperada aqui em Guaxupé. É isso mesmo, né, Rafaela? Quinta-feira o projeto vai dar início oficialmente. Isso mesmo, a gente já está desde o dia 1º de janeiro conversando, passando dados para o pessoal do programa. E no dia 23 eles estarão em Guaxupé e às 19 horas acontecerá lá no Auditório da Educação esse primeiro encontro dessa equipe com a população para passar tudo que vai ser feito, como que vai ser feito e também ouvir a população sobre a coleta seletiva. Qual que é a importância da população participar? Bom, a população conhece o dia a dia do município, da geração de lixo, da geração de recicláveis. A população vai poder tirar dúvidas também de como que tem que ser feito. Às vezes eles não sabem como é o condicionamento desse tipo de material. Então vai estar lá para isso, para ouvir a população, se a população tiver alguma sugestão e também para tirar dúvidas. Tem previsão para ter início oficialmente a coleta mesmo de lixo? Isso, a coleta seletiva, a gente espera iniciar ela já em junho. Essa primeira etapa, agora a gente vai estar junto com o pessoal do programa, montando toda a etapa de logística, treinamento dos funcionários que irão participar. A etapa do plano de coleta seletiva, né, que é uma política pública. E depois a gente vai estar iniciando as campanhas ambientais, porque o cidadão ele tem que saber qual horário, em qual dia que o caminhão vai estar passando na porta dele para estar pegando os recicláveis. E a usina, como que está o andamento dela? Ai, graças a Deus, já a parte de construção já está na etapa final. A gente está aguardando agora. A gente até já iniciou, mas a infraestrutura de entorno, que a gente está aguardando a CEMIG, fazer as ligações de energia, para a gente poder iniciar os trabalhos lá. Rafaela, muito obrigada pelas informações. Pessoal, o Guaxupé é uma das 12 cidades de todo o Brasil selecionada para poder participar desse projeto. Então, não deixe de comparecer na quinta-feira, a partir das 7 horas da noite, lá no auditório da Secretaria de Educação. Lara Silva para o Jornal TV Sul.